Pessoal, no vídeo de hoje eu vou te ensinar uma build muito flexível que vai funcionar para qualquer personagem que você tenha. Pelo menos, sei lá, 90% dos personagens que você tem vai se beneficiar dessa build. E eu também vou te dar uma dica para você otimizar seu farm, tá? Sempre que você entrar no jogo, você vai farmar dois ecos específicos que vão te ajudar muito a montar uma build boa para qualquer personagem. Não vai ser a melhor build possível, mas vai ser uma quebra-galho que vai funcionar por um longo tempo. Para começar esse vídeo aqui, eu tenho que te mostrar uma coisa, que é as habilidades dos personagens. Vocês vão perceber que todos os personagens aqui nos seus subatributos, né, a maioria dele, tipo 90%, vai ter ataque como um subatributo em comum. Então eu vou passar só os que eu tenho aqui para vocês verem. Ó, o ícone de ataque são essas duas espadas cruzadas. Olha isso daqui, Jinwan tem, esse outro personagem tem, a Verina tem, esse outro aqui também tem, esse outro aqui também tem, ela também tem, ela também tem. Ok, então ó, todos os personagens têm, só esse último aqui que vai ser defesa e vai ser o elemento da... que é o elemento dele específico, né? Mas em geral todos os outros personagens compartilham ataque e porcentagem. Então já deu para ter uma noção que uma das ressonâncias que a gente vai ter que utilizar nessa build é ataque e porcentagem, cara, que é uma coisa bem geralzona mesmo. E eu tava pensando, qual que é outra coisa que é muito geralzona e que serve para qualquer personagem? Recarga de energia, cara. Recarga de energia vai ser útil para qualquer personagem que você tenha, porque todo personagem se beneficia de ter a ultimate ativada, e a recarga de energia faz justamente isso, beleza? Então, para uma build ser flexível, ela não pode ser uma build de uma ressonância só, porque uma ressonância só vai te cobrar ter 5 ecos diferentes dessa mesma ressonância. E isso é uma coisa muito específica, acaba sendo muito difícil de você farmar. Por isso que é importante a gente fazer uma build que seja 2-2, tá? Que vai pegar só esse primeiro efeito aqui de duas ressonâncias diferentes. E pensando nisso, a gente vai dar uma olhada nas ressonâncias e nos ecos que dropam. Então, entrando aqui no módulo de dado, na galeria de ecos, a gente vai ver todos os ecos que eu já peguei, no caso, né? Não sei se tem todos que tem no jogo, ó, provavelmente não, mas todos que eu já peguei vão estar aparecendo aqui, e a gente pode dar uma olhada nos efeitos também, nas ressonâncias. Ó, se a gente clicar nelas, a gente consegue ver cada uma delas e cada bicho que vem nelas também, cara. Então, olha aqui. Vocês vão perceber que a maioria das ressonâncias são de efeito elemental, né? Dano aéreo, dano espectro, etc. Vai ter uma aqui que é bônus de cura, vai ter uma que é recarga de energia e vai ter outra que é ataque e porcentagem. O nosso foco principal vai ser nessas duas ressonâncias aqui, Melodias Perduralis, não sei qual que é o nome disso, e Nuvens Iluminadas, tá? Essas duas ressonâncias vai ser o nosso foco. E por que que a gente vai focar nelas? Primeiro, porque todos os personagens praticamente se beneficiam dessas duas coisas. E caso algum personagem específico não se beneficiar disso, você pode simplesmente escolher uma das duas e depois pegar alguma outra aqui que seja do elemento do personagem ou da coisa que ele se beneficia. Então, digamos a Verina, por exemplo, você poderia utilizar essa daqui que dá bônus de cura para ela e essa outra que vai dar ataque porcentagem, porque o ataque porcentagem vai aumentar a cura dela também, tá? Então você poderia formar uma build assim para ela que ia funcionar muito bem. Agora vamos partir para os ecos. Se vocês repararem aqui na galeria de ecos, a maioria dos ecos tem tipo vários elementos diferentes, né, que eles dropam. Então, por exemplo, tirando os bosses normalmente têm um elemento só, né, uma ressonância só. Então aqui ó, o boss Beringal, ele sempre vai ser de aero, sempre vai ser o Sierra Gale. Esse outro boss aqui sempre vai ser esse elemento aqui, eclipse do sol de sei lá o que, beleza? Já os bichinhos de 3 pontos, por exemplo a Garça, vocês vão ver que ela vai ter o elemento de fogo e o elemento de raio. E o único bicho aqui de 3 pontos que vai ter o elemento de ataque, porcentagem e de recarga de energia, a ressonância desses dois, vai ser esse bichinho aqui, né, que é esse urso, cara. O urso vai ser o único que vai ter essas duas ressonâncias que são gerais. Ó, eu vou até filtrar para vocês verem, tá? Vou filtrar aqui todos os bichos que são com um custo de 3 pontos. Vou selecionar e aqui vocês podem ver, ó, a maioria é um elemento e alguma outra coisa. Algum elemento específico e alguma outra coisa, o que deixa difícil o farm desses bichos aqui, porque você pode acabar pegando um elemento que você não vai utilizar e coisa do tipo. Já o urso sempre vai ser esses dois aqui que são muito genéricos, mano, muito gerais e funcionam para qualquer personagem. E a gente vai ter isso também no farm dos bichos que tem um custo apenas, tá? Podem ver que a maioria é um elemento, às vezes até 3 elementos, então o farm disso acaba sendo, mano, brutal para você conseguir aquele específico que você quer. Mas o único, aparentemente, aqui que vai ser esses dois elementos gerais é o Garra de Diamante. Se a gente pegar o Garra de Diamante, a gente vai ter esses dois elementos aqui, essas duas ressonâncias. Estou falando elemento, guys, mas levem em consideração que é a ressonância, tá? Essas duas ressonâncias que são de uso geral. Então esses dois monstros, esses dois ecos vão ser o foco do nosso farm, principalmente quando a gente não tiver tempo. Ah, quero entrar no jogo, só fazer um farm rápido ali e sair. Cara, esse daqui vai ser o foco para você farmar. E por que disso? Vou entrar em um personagem aleatório agora, que não tem uma build pronta ainda, para tá exemplificando para vocês. Então vou pegar aqui a Yang Yang, por exemplo, tá? Não tem nenhuma build pronta ainda, quero fazer uma build que vai ficar boa para ela. A gente já sabe que essas duas ressonâncias funcionam com praticamente qualquer personagem, então com certeza vai ser boa para ela. Então a gente vai começar fazendo isso aqui com ela, tá? Vou pegar melodias duráveis aqui, 3 pontos, vamos ver o que que tem. A gente vai ter o urso, com certeza, a gente já tem farmado. Então vou, ó, equipar com ela. Pá, equipei aqui. Agora a gente precisa de pelo menos uma estrela aqui, vai. Vamos pegar uma estrela específica. Pronto, garra de diamante. Opa, apliquei melhorar aqui. Vou colocar o garra de diamante aqui também. Deixa eu vir aqui. Garra de diamante. Beleza. Agora a gente vai para o Noite Iluminada. A gente vem aqui no Noite Iluminada e a gente vai colocar exatamente os mesmos, cara. Vou colocar um urso para ela. Vou equipar aqui. E vou colocar o garra para ela também, ok? Então, o garra aqui, equipado, beleza? E ó, o efeito tá funcionando, a gente vai ter recarga de energia e vai ter ataque, porcentagem, e você tem ecos iguais na sua build. Não tem mais aquele problema de você não precisa ter ecos iguais na build, porque você tá usando uma build que é mais diversificada, que é mais dinâmica. E o melhor de tudo, o seu boss aqui ainda fica sobrando como coringa. Sempre vai sobrar alguma coisa como coringa para você, facilitando a sua vida, mano. Porque às vezes você precisa de um elemento aqui, ó, nessa parte de atributos, um atributo específico você vai estar precisando. E se você for fazer uma build fechadinha, que precisa ter 5 bichos diferentes da mesma ressonância, fica muito complicado de você conseguir fechar o atributo que você quer também. Já nesse estilo de build não, porque como você vai ter um coringa, então você pode pegar aqui, ó, um boss de custo 4 estrelas com qualquer atributo, porque você não depende mais, né, de ressonância nessa parte aqui. A única coisa que você vai ter que se atentar é no efeito do boss, né, porque tem alguns boss que dão buffs em elementos específicos. Por exemplo, esse boss macaco aqui, ele buffa o dano aéreo, né, então colocar ele num personagem que não seja aéreo talvez não seja uma coisa muito bacana, muito útil, mas mesmo assim você poderia se você quisesse. Então isso te deixa muito mais livre para formar uma build que vai ser boa, que vai funcionar. Por exemplo, digamos que eu quero, sei lá, mano, um ataque porcentagem aqui. Apesar que eu não sei se tem ataque porcentagem nos 4 estrelas, mas ó, tem. Então, ó, digamos que eu quero um ataque porcentagem, já encontrei um ataque porcentagem aqui pra mim. Se eu quiser uma chance crítica, ó, chance crítica. Se eu quiser um dano crítico, beleza? Então isso deixa você muito mais leve para fazer qualquer build, tá? Não vai ficar difícil de você montar a build. Eu quero te lembrar que isso é uma build quebra-galho, tá? Com certeza não vai ser a melhor build pro seu personagem. Então, tipo, não vem dar hate falando, ah, mas essa build não sei o que, sei que lá. Não vai ser a melhor build, mas vai ser uma ótima build quebra-galho para qualquer personagem praticamente. Principalmente por causa de que, mano? É igual eu já falei, acho que no início do vídeo, tá? Digamos que vamos voltar pra Yang Yang aqui. Sei lá, mano. Você por acaso não tem bichos dessa ressonância aqui, ó, da ressonância Nuvens Iluminadas, que são bons o suficientes. Você pode simplesmente eliminar eles, eliminar esses dois aqui e colocar algum que combine com o elemento dela. Por exemplo, o elemento dela é aéreo, então ao invés de pegar aqui os da Nuvens Iluminadas, eu vou dar uma olhada aqui no que tem no Sierra Gale. Eu posso estar colocando 2 do Sierra Gale, o que me abre muito mais espaço para construir uma build que vai funcionar muito bem para o meu personagem. Tá bom? Porque você tem muita opção. Não vai ser a melhor build, mas vai ser uma quebra-galho que vai funcionar muito bem. Você vai conseguir chegar no endgame com ela se você quiser. Você pode montar rapidamente uma build para qualquer personagem que você tiver aqui. Então o vídeo de hoje foi esse. Se te ajudou de alguma forma, por favor, se inscreve no canal, deixa seu like, entra no nosso grupo de WhatsApp, que a gente troca várias dicas sobre o jogo lá, e a gente se vê em um próximo vídeo. Tamo junto, um abraço, valeu e fui!